Falar um pouco sobre o Encontro de Zootecnia. É um projeto de extensão que hoje se encontra na 8ª edição. Então é um projeto que conglomera aluno, professor, pesquisador, que é uma equipe de cerca de 50 pessoas. A gente trabalha intensamente nesse projeto. Ano a cada ano a gente tenta melhorar, trazer mais opções de palestras. A gente aumentou o número de dias ao longo desses anos, começou com um dia, já foi para três. A gente quer fazer no décimo uma coisa em uma semana. Então foi um projeto do professor Rodolfo e da professora Carla, do departamento MZO, da Faculdade de Veterinária. Eles procuraram deixar a fazenda da UF como um centro de referência em extensão na parte de produção animal. E a cada ano a gente procura pegar diversos pontos para chamar o máximo possível de pessoas. Então a gente já teve cursos de cão pastor, teve de ovinos agora, de sêmen. Então hoje é um dia de campo, são quatro estações práticas e ontem foi um dia de mini cursos. Então a cada ano a gente tenta aumentar o número de dias, aumentar a estrutura e a cada ano está aumentando o número de participantes. Já chegou a ter 500 participantes aqui, dentre produtores rurais, dentre alunos, pós-graduandos, professores, pesquisadores. A gente tem hoje três extensionistas da Emater, então a gente sempre busca convênios e parcerias com profissionais autônomos, pesquisa. Ontem teve um pesquisador da Embrapa. Então essa é a nossa intenção, é promover extensão, promover aqui a integração desse polo aqui de Cachoeira de Macacu e a cada ano tenta crescer um pouquinho e consolidar a fazenda da UF como um polo em produção animal. Esse encontro, ele é organizado por alunos da própria UF, da Faculdade de Veterinária, e permite aos próprios alunos difundir e trocar conhecimento com outros profissionais da área, além de ter a oportunidade de conhecer como funciona todo o projeto e como funciona a organização de uma empresa, uma organização empresarial. A gente tem a oportunidade de entrar em contato com diversos profissionais da área. Tem a oportunidade de conhecer os alunos que vêm ao nosso encontro de zootecnia, tem a oportunidade de conhecer diversas áreas que talvez não tenham oportunidades em outros eventos. A gente está organizando a 8ª edição do Encontro de Zootecnia, que é um projeto de extensão da PROEX, né? Na verdade, foi o primeiro projeto meu e da Carla quando a gente entrou na UF em 2008. O primeiro projeto aprovado nosso foi na PROEX e foi exatamente esse, o Encontro de Zootecnia. Naquela época, foi a primeira edição, a gente teve 96 pessoas, chegamos perto de 100. A gente já chegou no máximo nosso com 560 pessoas num dia só, e agora a gente está com nova formatação. A gente tem um dia de mini curso e o dia de campo, que é sábado. Nós temos alunos de todas as universidades particulares da Grande Rio, nós temos alunos também da Rural, e em torno de 40% são os alunos nossos da UF. O que é o Encontro de Zootecnia? É um projeto de extensão que visa a difusão de tecnologia para a produção animal. Estamos muito satisfeitos, atingimos as metas. A meta esse ano era atingir 220 pessoas com 10% de produtores, ultrapassamos isso. E a outra parte muito importante desse projeto, ele é organizado por alunos. Então, um dos grandes pontos desse evento são 38 alunos que eu e a Carla, a gente fica acompanhando. Orçamento, inscrições, compra de material, aluguel, contato com palestrantes, tudo feito pelos alunos. Então, os alunos que estão trabalhando, eles estão aprendendo a gerenciar um evento vivo. O que é um dia de campo? O dia de campo você tem animais espalhados, você tem lanche, você tem pessoas andando pela fazenda, você tem chuva, você tem transporte. E são 38 alunos trabalhando com 250 pessoas numa qualidade muito bacana. Então a gente está muito satisfeito. Nós estamos, cada ano que passa, eu e a Carla, a gente está trabalhando menos, com os alunos trabalhando mais.
esse encontro é uma oportunidade muito grande para os alunos, porque ao mesmo tempo que eles têm o contato com a aula prática, toda a prática de campo, eles têm contato com diversas palestras de outros professores, de pessoas que trabalham em alguns ramos específicos da zootecnia, além de estar podendo participar como voluntários em todo o processo, porque toda a equipe de funcionários que é formada aqui são de voluntários, boa parte, na verdade, e os alunos não só estão aprendendo veterinária, como eles podem participar dos cursos, das aulas de campo, como eles também têm uma excelente lição de gestão, porque aqui a gente divide a hierarquia entre pessoas que vão comandar os grupos, os líderes de cada grupo, as pessoas que vão ser o braço direito do Rodolfo. E além disso, a gente tem muita oportunidade porque a gente consegue adquirir o contato das pessoas que realmente já estão inseridas nesse ramo. Donos de empresa, latifundiários, pessoas que trabalham realmente com a agropecuária. É um encontro muito bom para todo mundo. Esse evento, ele vem tendo um desenvolvimento e uma ampliação, principalmente em relação ao número de produtores que a gente vem conseguindo atender. A extensão tem esse vínculo de levar para a comunidade o que acontece dentro da universidade. Então, esse dia de campo que está acontecendo hoje e os mini cursos que aconteceram ontem têm essa intenção de mostrar para os produtores rurais, para as pessoas que têm interesse na área de produção animal, o que a universidade está produzindo, o que a universidade está fazendo, junto com empresas privadas que participam com a gente também. Então, além de mostrar o que a universidade produz, a gente mostra o que as empresas estão fazendo para o produtor rural. A gente vem trabalhando há 8 anos e cada vez vem abrangendo mais alunos, atendendo melhor a comunidade. A equipe que trabalha com a gente é uma equipe formada basicamente por alunos da faculdade de veterinária, pelos funcionários da Fazenda Escola. Sem eles não seria possível a realização desse evento. Então a gente conta com a colaboração de todos e a gente está sempre gratificados e bem felizes com cada edição que a gente vem fazendo. A gente vai fazer mais, com certeza, e convidamos vocês para participar dos próximos anos na Fazenda Escola da UF, em Cachoeira de Macacu. A gente agradece também a participação da Faculdade de Veterinária, do Departamento de Zootecnia. Os professores estão sempre disponíveis para nos auxiliar. E a UF como um todo, né? Todas as pró-reitorias que também sempre nos apoiam, o pessoal do transporte, o pessoal da ProEx. Esse evento da zootecnia acho que representa muito bem a missão da universidade. Na fazenda, a articulação ensino, pesquisa, extensão aparece de maneira muito viva. E a própria fazenda representa a sociedade de modo geral. Então, para nós é uma satisfação enorme prestigiar o evento e que ele ocorra, já se tornando tradicional, ano a ano, porque justamente impõe essa missão, enriquece a missão da universidade de gerar conhecimento, gerar inovação, formar pessoas e também devolver à sociedade, em forma de conhecimento, em profissionais, a sua própria existência, uma vez que a própria população sustenta a nossa existência. Então é uma satisfação muito grande poder participar da história viva da universidade aqui nesse evento da zootecnia na Fazenda Veterinária da UF.